Agora vamos falar de esportes. Hoje, a Secretaria da Educação lançou no auditório da EREM Arquipélago o projeto Forças no Esporte. Acompanhe na reportagem de Carol Vieira. Hoje, o dia foi a apresentação para as crianças da EREM Arquipélago. O programa Forças no Esporte é uma extensão do programa Segundo Tempo do Ministério do Esporte. Ele atinge os 26 estados do Brasil. E, claro, Noronha não poderia ficar de fora dessa. O programa engloba as três forças armadas: Marinha, Exército e Aeronáutica. Na ilha, vai funcionar por meio das forças aéreas. A primeiro-sargento Carla explica sobre o assunto. Fazer com que crianças que vivem em situação de risco social tenham a possibilidade de praticar esporte, tenham a possibilidade de realizar atividades socioeducativas, conhecer também melhor o local onde mora, explorar o local, ou seja, sociabilizar, né? E tudo isso, todo esse conjunto de ações visa integrar essa criança ao meio social, prepará-la. A turma em Noronha será restrita a 50 alunos e várias atividades estão englobadas num programa. As atividades de Força no Esporte esse ano a gente vem com diversas modalidades coletivas: futebol, futsal, handebol, vôlei, basquete, as individuais, atletismo, xadrez, tênis de mesa, e há uma possibilidade da gente estender para uma corrida de orientação esse ano. Além de participar de diversas atividades, os alunos do projeto precisam ter disciplina. Com forças no esporte, os alunos agregam valores como disciplina, trabalho em grupo. Além disso, ajuda na sociabilização com os colegas, além do respeito em relação aos professores também, toda a comunidade escolar. As crianças interagiram e adoraram o projeto. É muito legal ter uma oportunidade de participar de um projeto que você joga bola, corre, faz várias coisas legais que dá para praticar esporte. O programa ainda foi mostrado hoje aos pais e responsáveis dos alunos.